Olá, vamos dar uma dica aqui hoje de como assim proceder, né, com o start do microfone sem fio aqui, da marca aqui, ó, Tomato aqui, né? O que que seria assim? Às vezes a gente tem dificuldade na troca de bateria ou posições de baterias, né? Então vamos falar aqui, ó. É um transmissor, né, sem fio, né? Com ajuste aqui, ó, de sensibilidade de microfone, e uma chavinha com três posições, que é o desligado, ligado em multi e ligado com o microfone operando, né? Vamos fazer o teste aqui. Primeiro passo aqui é identificar a posição da bateria, né? Ó, aqui é onde vai a bateria, sempre o lado positivo aqui embaixo e o lado negativo aqui em cima. Tá vendo? Ó, positivo aqui embaixo e negativo aqui em cima. Só pra gente identificar numa bateria normal, ó, não sei se dá pra gente ver aqui. A parte maior aqui é o negativo e a parte menor é o positivo, tá? Ó, não dá pra gente ver na bateria aqui, ó, né? Ó. Bom, e aqui é o negativo, ó. No caso dessa aqui está descarregado. Então a gente ativou aqui, né? Agora vamos falar do receptor aqui, ó. Ele vem com a anteninha, uma entrada aqui para fonte externa, uma saída para áudio para ligar na mesa de som, né? Uma bateria que não é opcional, se desejar ou não, e uma chavinha aqui, ó, liga, desliga aqui, tá? Então vamos, ó, desligar e ligar, ó. Assim que você liga aqui, ele fica operante aqui. Agora vamos ligar aqui o microfone aqui, sem fio, tá? Ele tem três posições. Assim que eu ligar ele aqui, ó, pera aí, ó, liguei ele só na posição dele ligado, ele vai fechar o link aqui, que é a parte de RF, que é rádio frequência. A parte DAF está desligado, ó. Por quê? Porque o microfone está no mute. Então aparentemente está ligado, mas está operando. Agora eu vou ligar aqui, ó, no a parte de AF. Pode ver que agora quando eu começo a falar, o microfone aqui já está captando o áudio. Tá vendo o receptor aqui? O microfone está captando o áudio aqui e o receptor está recebendo aqui. E com isso já saiu o áudio aqui para a mesa. E para aumentar a cobertura seria levantar simplesmente a antena para cima aqui. Você aumentaria a área de cobertura. E aqui você ajusta a sensibilidade da sua boca em relação ao microfone. Porque às vezes a pessoa fala baixo ou fala muito alto, você pode ajustar. Ou a distância da boca, tá? E é isso aí, gente. Espero ter ajudado aí, tá? E desculpa por você perder um pouquinho do seu tempo aí, mas é interessante pra gente saber operar um microfone sem fio aqui, né? Ó, alô, alô. E é isso aí, ó. Você vê que está operando aqui. Depois é pra ligar no analisador de espectro, numa mesa. Nós temos um outro vídeo com ele ligado numa caixa amplificada, tá bom? Mas é isso aí, gente. Espero ter ajudado aí, tirado algumas dúvidas, tá bom? Ó, um excelente produto, viu? Alta qualidade. Vai com a bateriazinha aqui. É que às vezes a bateria que vai de fábrica não já chega descarregada aqui no Brasil, que é importado, né? É isso aí, ó. Muito obrigado, um abraço e até a próxima aí. Valeu, gente. Não esqueça aí de curtir o vídeo aí e deixar seu comentário aqui. E até a próxima. Valeu.